Opa, e aí tudo bem você pensava que eu não vinha Ah, estamos aqui é que antes aí ó teve esse gatão né ó antes tinha um gatão agora tem um leãozão aqui na tela hein bacana olá eu sou o Marcos Savoy o seu leãozinho camarada é isso aí e estamos aqui com o programa Sem Limites na Web TV São Caetano nossa cidade é o canal tudo bem com você ó bacana e que você tenha uma tarde muito legal, obrigado por estar com a gente, obrigado por estar clicando aqui no nosso site, hein, bacana mesmo. Bom, a gente tem aqui a Mari Maqueda, o Juninho Ceará, temos também o Jean-Carlo Filé de Cadengue, e o DJ Ed, o Vinícius Vicente, e sob, todos nós aqui sob a direção de Gustavo Baena, tá bom? Ó, oh, é o seguinte, minha gente... É, daqui a pouco a gente tem as capas dos principais jornais é o seguinte ó hoje a gente depara nos principais jornais com a seguinte informação né e assim ó, a informação que faz com que a gente é, pense e comece até a deduzir que a nossa justiça chegou no fundo do poço né que a gente começa assim perguntar por que ocorre é, coisas desse tipo é o seguinte desembargador desembargador do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo o Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo é o maior Tribunal de Justiça do país né certo que tem o maior número inclusive de desembargadores é, do Brasil bom esse desembargador, né, ele, é, ao ser interpelado, né, com papel tal, tudo bonitinho, pelo Ministério Público, pedindo a prisão de 174 malacos integrantes do PCC, o desembargador disse o seguinte, não, eu não posso dar liminar. Não posso dar liminar para prender esse pessoal. Por quê? falta subsídios, né? Falta subsídios é, para mostrar se eles realmente são perigosos, né? E aí é o seguinte. O anterior a isso é o seguinte. O juiz da vara de Presidente Venceslau, onde tem a cadeia de segurança máxima, né? Já vão entendendo um pouco as coisas. O juiz já tinha arregado lá. O juiz falou: não, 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 não pode prender, não. E tem que ver se esse pessoal é menos perigoso. Hã? E aí o Ministério Público né, recorreu daquela ação do juiz lá da primeira vara de presidente Venceslau né, e veio para o Tribunal de Justiça, aqui em cima. É? E aqui no Tribunal de Justiça, o, o desembargador disse que não vai dar liminar para prender esse pessoal, para mandar para o RDD, que é aquele regime diferenciado, um regime que o cara tem uma hora de sol por dia, tal, que deveria ser assim toda a cadeia, né? Ana, você não acha que deveria ser assim? Bom, aí o juiz disse, o desembargador disse o seguinte: ó, não vou dar a liminar e vou mandar. Uh, Para o julgamento de mérito. Existem algumas autoridades que conversei que acreditam que, no mérito, aí sendo mais desembargadores, será concedida a transferência desses caras que estão presos, só que eles estão mandando da cadeia em toda a bandidagem aqui fora. Você entendeu? Não entendeu? Eles estão mandando. Da cadeia com celular. Com tablet, com notebook, tem rede social, e-mail, tem o diabo a quatro dentro de uma cadeia. Mas como é possível? É possível porque o nosso sistema penitenciário é uma merda. É por isso que é possível. Né? Então, é por, e, e nós estamos nessa. Aí, eu vou só fazer essa análise para a gente. E para as capas dos principais jornais aqui da nossa região. Vem aqui, ó, meu amigo, o Filé de Grilo. É assim: ó. a avaliação que este repórter, com 32 anos de trabalho e com muita cobertura policial, faz é assim. O juiz de presidente Venceslau arregou porque ele sabe. Que a bandidagem sabe onde ele mora, onde mora a família dele, onde estudam os, os filhos dele e onde talvez trabalhe até a esposa dele. E a bandidagem também sabe o trajeto que ele faz. E por quê? Já mataram um juiz em presidente prudente e até agora não deu nada. O desembargador, na minha opinião, arregou por quê? Por quê? Se ele dá a decisão sozinho, ele vira alvo da bandidagem. A minha conclusão é o seguinte, chegamos no fundo do poço. A justiça arregando e um governo do estado de São Paulo completamente fraco. E aí, qual que é a sua opinião, hein? Manda opinião aí pro Savoy, caso você queira mandar sua opinião. Vamos lá então, nessa câmera aqui, ó, filha de grilo! né, o filho é aí, o meu retorno aqui vai e volta, hein? tá aparecendo aqueles bondinhos assim, ó aquele vai e volta, vai e volta, né, isso, ó, é, vamos lá então, as principais capas dos principais jornais e que Deus nos ajude nessa terra de ninguém, né, isso aqui tá parecendo aqueles filmes do velho oeste, já dá Mari pra gente ir pras capas? O jornal ABC Repórter na tela, Ceará. o oh, Ceará tá ligeiro, hein? Tá recordando, Ceará, quando você fazia isso? Né? Você só pisava na bola comigo, seu filho de uma mãe. Ficha limpa é aprovada em Santo André. Aleluia! Até que enfim! Aleluia! Boa! Aleluia, hein? Então, essa ficha limpa aí quer dizer o seguinte, ó. Que nenhum dos servidores que forem nomeados, nomeados. Então, por exemplo, o voz se elegeu vereador. Vereador, né? Aí, eu me elegei vereador, aí eu quero nomear a Mari. Né? A Mari, lá, minha secretária, tal, né? Aí, Mari, você vai ser nomeada. Só que se a Mari tiver... É, alguma passagem pela justiça não vai poder ser nomeada e se eu já nomeei a Mari, em Santo André isso aí em Santo André, e se eu já nomeei não, em nível nacional também, né nível nacional já tem essa é, essa o projeto aí, a lei, projeto não, a lei da ficha limpa, e caso eu tenha já nomeado a Mari e ela tem é, passagem pela justiça aí então é, não vai, ela não vai poder ficar, tá Ô Ceará, vamos lá, para de falar, Ceará. Vamos lá para outra capa agora do jornal Bom Dia na Tela, o Filé de Grilo. Bandidos têm uma tonelada de explosivo para roubar. Ai, que bacana! Né? Bonito, né? Olha, né? Esse aqui é o Diário de São Paulo, né? E dentro ele vem encartado o, o, o jornal Bom Dia, né? Essa aqui é a edição do ABCD que diz o seguinte, ó, né? Que a bandidagem tem ali, ó, dá vontade, ó, oh, quer, quer uma bombinha, hein? Quer uma bombinha, vai uma bombinha, tá ó, uma bombinha, vai, vai mano, uma bombinha de de chocolate, chocolate, é uma bombinha de chocolate, ana. É, né? Então, se pegasse esse monte de explosivo aí e metesse esses caras numa cadeia bem fechadona, tranquilo, não vai dar merda nenhuma, entendeu? Não vai, não vai dar nada, esquece, me esquece. Não dá nada, para bandidagem bandidade não dá nada, tá? Então, essa é a capa é, do Diário de São Paulo, edição ABCD, e dentro ainda, você compra um vem dois. Dentro ainda vem o jornal Bom Dia ABCD. Jornal Destaque que é distribuído aí na, nas ruas, né? Aqui da região do ABC, diz que o poupa tempo motiva Estado para reativar a estação Pirelli. Olha, que legal, porque o Poupa Tempo de Serviços. Agora vai ser lá, é, foi definido ontem pelo prefeito Carlos Grana e pelo governador-geral Alckmin, vai ser dentro do Atrium Shopping, né? Que está sendo. É, vai ser inaugurado agora dia 29 ali na Giovanni Battista Pirelli. E aí a informação é que Alckmin confirmou, né? O posto de serviço no shopping, tal, babá babá, o governador. Uh, colocou fim a essa novela, o anúncio será oficializado com uma assinatura na próxima quinta-feira entre a Prefeitura e o Estado, durante nova visita do governador à região. E a reabertura da estação Pirelli já havia sido confirmada pelo secretário de Transportes, o Jurandir Fernandes, em maio deste ano, durante reunião no consórcio intermunicipal. O projeto ganhou força após a mudança do local do Poupa Tempo para um novo centro comercial, né? Então, o shopping já vai começar, né, bombando, né? É, vai começar bombando, né, meu amigo? E aí é assim, se você for de busão, você vai enfrentar um trânsito filho de uma mãe. Olha, quase que eu falo, hein, Mari. Você vai enfrentar um trânsito de ferrar a caneca. Né? E se você é, for de carro, você vai enfrentar trânsito também e você vai ter que pagar o estacionamento do atrium Shop. Ou você pensa que vai ser de graça? Ah, oh, meu amigo, o que, que é isso, né? Não, penso que vai ser de graça, tá bom? Então é isso. A gente vai estar tá acompanhando e vai anunciar aqui para você, mas teremos então, em Santo André, quase na divisa lá de Mauá, o Poupa Tempo de Serviço. Dá pra tirar carteira de identidade, e é isso aí. O... Vamos pro Diário do Grande ABC, ó, cabeção. me confirma poupa-tempo de Santo André no Atrium Shopping, é o que a gente acabou de falar, obrigado. Vamos pro Jornal Metro, depois desse vamos pro Metro. Isso, meu amigo, você pode comentar as informações que vão passando por aqui, ó, né? Comentar aí com o Savoy, tá bom? Vamos lá, ó. São Bernardo do Campo define meta para arrecadar... Multas! Então vai ser assim: antes era Santo André, né? Você pegava e falava assim: ó, visite Santo André e ganhe uma multa, né? Agora vai ser assim: ó, visite São Bernardo do Campo e ganhe uma multa. porque quê? Eles já estão colocando no orçamento para o ano que vem a estimativa de arrecadação, meu amigo Gustavo Baena, de 34 milhões de reais em multa em São Bernardo do Campo. Entendeu? Então eles, eles já estão com essa meta. Se não atingir, taca marronzinho na rua e pica a chapa. É e se atingir e passar, tudo bem. Bateu a meta, entendeu? Então, meus amigos, não é mole não, né? Ó, oh, ontem... Vem, vem pra outra aqui, ó, oh, Bocão. Ó, oh, ontem a gente falou dos usuários de ônibus que ficam na chuva em São Caetano, né? Olha, é, é que não deu para fotografar, porque tá uma... Agora há pouco, antes de chegar aqui, tá uma chuva desgraçada, né? Mas, mas, mas... É, eu passei pela Viscondinha Umas, né? Descendo, vim de Santo André, passando pela Viscondinha Umas. Era um festival de, de sombrinha tal, porque... Agora, a sombrinha é uma desgraça. É uma desgraça o guarda-chuva. Sabe por quê? O guarda-chuva, ele molha, né? Todo o pé do, do, do cara, né? Então, corta para essa aqui, ó, o bocão, pra, do meio. Então, vocês estão vendo, ó, que só cortou aqui, ó, por quê? A perna do Savoy, o joelho para baixo, tá tudo molhada, porque eu fiquei no ponto, esperando, entendeu? <laughs> é, entendeu como que é? E aí, ó, e aí, aí a gente coloca essa situação para o senhor, prefeito Paulo Pinheiro, para o senhor, juntamente com a sua Secretaria de Obras, né, com as outras secretarias, para investindo, vai devagarinho, faz 10 pontos por, né, por mês, 5 pontos por mês. Faz, oh, prefeito, faz o seguinte, faz uma parceria com uma empresa para bancar isso. A Câmara Municipal com certeza vai aprovar isso, prefeito. Entendeu? Aí não precisa estar tá mostrando só da perna para cima do Savoy aqui. No momento aqui, o sapato tá parecendo, ó, oh, oh, parece que tem um peixe aqui, ó, oh, será? Parece que tem um peixinho aqui no pé, né? Não, não precisa isso, entendeu? Não precisa, tá? Vamos lá então nessa câmera aqui do meio, pra gente, é... oi? Ah, sim, não, ó, oh, se fizer a parceria com as empresas, sai mais barato, tá bom? Então é isso, ó. a gente vai fazer o um intervalo, você pode ir comentando, e aí, você morador de São Caetano, qual é a solução que você tem para ter pontos minimamente cobertos? Porque tem uns pontos de ônibus também, viu? O oh, que foi feito em São Paulo também foi uma caca, hein? Né? Foi uma caca, nossa, ei, aquilo lá, né? E também melhorar, colocar aqui relógio de rua, cisão de lixeira, né? É, cisão de lixeira, tal, então é isso, né? Vamos ver, vamos ver, prefeito, vamos ver, né? Tá? A gente está confiando ainda no prefeito Paulo Pinheiro aqui em São Caetano, hein? Intervalo bocão, a gente volta já já, aqui sem limites, aqui o Web TV São Caetano, nossa cidade é o canal. Até já, hein! Comida caseira é no Chinas Bar. Almoço de segunda a sábado com cardápio variado. Entre os destaques, bife à parmegiana, cupim frito com purê de batatas e a deliciosa feijoada toda quarta-feira. E tem mais: batidas, sucos, lanches e salgados. Chinas Bar, tradicional ponto de encontro para o Rap Hour em São Caetano. Rua Baraldi, 1114 Centro. Dá uma olhadinha aqui na mercadoria. Ah, celebridade, não é não? E dá pra acreditar que eu nunca saí no destaque? Eu fui Miss Lives 2007, 2008. Eu tenho luz. A natureza foi super generosa comigo e eu tô a fim de dividir. Aqui, aqui eu o acabo do destaque. Mereço ou não mereço um destaque? No destaque? Não. O que interessa é destaque. WebTV São Caetano, nossa cidade é o canal. O e aí, tudo bem? Estamos de volta e eu tô aqui com a matéria de São Bernardo do Campo, hein? Daqui a pouco a gente fala, meu amigo, hein? É uma pancada, apesar que São Paulo espera arrecadar aproximadamente. É, 600 milhões de reais com multa, hein? É, 600 milhões de reais. Então, eu, eu falava no começo da aprovação da ficha limpa, do projeto ficha limpa, em segunda votação na Câmara de Santo André. Depois de dois anos de luta, olha aí, hein, é, doutor Fábio Picarelli, até que enfim, hein, ó, a aprovação do projeto ficha limpa municipal foi aprovado... Em Santo André durante sessão na Câmara uh, idealizado esse projeto aqui pelo vereador que está aí, ó. E a gente vai chamar ele para estar aqui com a gente. O Almir Sicoti, ainda em 2011, ele teve essa iniciativa que enfrentou muita resistência, muita resistência. Somente depois que a imprensa caiu de pau mesmo em cima dos caras, né? Daí que eles começaram a se coçar, né? Então um dos vereadores que foi resistente foi o vereador Bahia. Então, ó, na próxima eleição, você pensa bem antes de votar nesse senhor aí, tá? Foram 19 vereadores favoráveis e dois ausentes. O sargento Juliano e o Ailton Lima. Foi aprovada a emenda do Toninho de Jesus, né, do Solidariedade, que prevê que pessoas condenadas por um órgão colegiado ou... É, processo considerado transitado e julgado sejam impedidas é, de serem, no, de ser nomeadas em cargos comissionados no Executivo e Legislativo ande, Andreense, tá? Bom, é o seguinte, ó, uma boa isso aqui, né? Não sei se vai funcionar, mas é uma boa essa, né? Agora, o que é uma, uma péssima, mas uma péssima, ó. São Bernardo do Campo, né? É capa do jornal Metro, né, meu amigo? Capa e também matéria grande do jornal Metro que diz o seguinte, ó: que São Bernardo do Campo estima é, 34 milhões e meio em multas para o ano que vem, né? Vão picar a caneta em você, morador de São Bernardo, ou você que passar. Por São Bernardo, não é mesmo? É, a prefeitura projeta arrecadar então essa grana aí, o valor está estipulado né, na lei orçamentária para o ano que vem. Ah, na prática, as duas previsões São Bernardo de 2013 e 2014 devem ser ultrapassadas até dezembro. De acordo com a prefeitura, a arrecadação média mensal com multa na cidade, chuta aí, Ocerá, de quanto é? por mês, que é arrecada de multa em São Bernardo do Campo, que é a maior cidade aqui do ABC. Chuta aí, Mari. Por mês, por mês. Chuta. É? É, um milhãozinho. Pobre é uma desgraça. Por isso que eu não gosto de pobre, viu? Ou raça pobre, fala sempre pouco, né? Ó, é em torno de 3 milhões por mês que é a arrecada de multa. Então, ó, você que transitar por São Bernardo, São Bernardo, você poderá né, levar uma multinha, aquela multinha básica, tranquila, né, que tira seu dinheiro e seus pontos, seu dinheiro e seus pontos, tá? Então, meus amigos, né, todo mundo quer, ó, oh, toda a prefeitura quer, você vai ver, você acha que aqui o Paulo Pinheiro não quer também, né, aqui em São Caetano? Ah, todo lugar, cara, dinheiro do povo os caras querem pra caramba, meu. né, meter a mão no nosso bolso, eles querem pra caramba, né, eles querem, olha em São Paulo. São Paulo Haddad mandou o IPTU com 30%? Aí a Câmara diz que vai. Não, não concordamos com 30. Vamos baixar para 20%. Né? Então, obrigado, hein, seus filhos de uma. Né? Entendeu? Então é assim, cara. É assim, é só, é, é... Agora, a culpa é nossa, né, meu? A culpa é nossa. Você viu cada trolha que tem de vereador em São Paulo? Hã? Você viu? Notou? Você viu cada trolha que tem de vereador aqui na, na nossa região, pô? Né? Então, tem os caras que são batalhador. Ó, e aqueles que são batalhador, você pode ter certeza que a gente traz aqui, viu? Os que a gente não trouxer aqui, primeiro, é porque não aceita o convite. Segundo, é porque é trolha. Né? Então, fica ligado, tá bom? Se você quiser uma referência, é isso aí. Vamos falar de coisa boa, ó? Tem a peça A Voar. E que é neste sábado, às 11 horas da matina, hein? Ó, então, ó, no sábado, é entrada gratuita no SES de São Caetano. Só que é o seguinte, ó, você tem que chegar um, um, antes lá para retirar o convite, né, Mari? Senão, você que só vai em negócio grátis. Você que só vai em negócio grátis, né? Tem que chegar antes, né? Que nem lá na Paulista. Que nem na Paulista lá, você não estava lá na Paulista, vocês No teatro lá do César da Paulista? Então, lá é, do lado do metrô não, né? E ainda a Mari, a Mari economiza pra caramba, porque ela fica olhando a hora que o cara do metrô vira. Você sabia o bocão dessa? Vem é aqui, ó. A hora que o cara do, do metrô vira as costas assim, ela passa por baixo da catraca, ó. E a da linha, ó, pra dentro do metrô, mas ninguém pega. Ninguém pega, ela desce até pela escada rolante, assim, deslizando, mano. Entendeu? Ó, então, amanhã, às 11 da manhã, você chega às 10, tá? No SESI São Caetano. E aí diz assim, o seguinte, o texto aqui que mandaram pra gente. Numa metrópole qualquer, entre edifícios e meio a confusão do dia a dia, personagens melancólicos, movidos pela saudade de um tempo feliz... Perdidos em suas lembranças, quebra a monotonia e frieza da cidade com brincadeiras e canções, tá? O teatro, o teatro do Sesi São Caetano fica na Rua Santo André, lá em cima, 810 no bairro Boa Vista, tá bom? Tá? Telefone para você querer saber um pouco, algum outro detalhe, é fácil, ó, 4233 8000, tá? Seses São Caetano Rua Santo André 810 bairro Boa Vista é, telefone 4233 8000 tá bom então é isso aí tenho dito então uma boa peça para você lá não sei quantos lugares tem ideia de quantos lugares tem lá não tem ideia não mandaram esse aqui é o release do Sesc mas mando, do Sese aliás não mandaram então mas vai lá vai lá que ó dá, dá sorte faz que nem a Mari faz que nem a Mari no buzão se for, você desce pela porta de trás. Você fica assim, ó, dando uma, né? Hein, hein, bocão? Fica dando uma de gata, assim, fica na manha e tal, né? Certo? Aí, quando abre a porta de trás para alguém entrar... <laughs> é, dá aquela... Pena. Oh, fiz muito isso, mano. É isso aí. Tá? Ó, oh, e outra. Então, daí de manhã você vai na peça, no SESI. De lá, você já desce pro Parque Chico Mendes, né? Que aí, no Parque Chico Mendes... É, a alimentação lá paga, né? E temos a Festa da Cultura Nordestina de São Caetano. Ó, oh, o, o termo certo é Festa Nordestina São Caetanense. Mas eu acho tão horrível a São Caetanense, né? Que eu falo de São Caetano mesmo, né? É, então, de, começa lá, os eventos começam às 10 horas da manhã, tem um monte de... É, de é, coisa lá para fazer tem ei não bah, nossa aquele montão é, de coisas ali para você fazer de cultura tal tá, você participar tal tá, eu com a Mari vamos participar tarde e noite antes da, da, do baile antes do show do Frank Aguiar eu com a Mari nós vamos participar né Mari do é, do curso um, um ensinamento né de baile de forró né? Então nós vamos dar uma treinada ali para já entrar no clima, porque depois, é, mais à noite, tem o show do Frank Aguiar que me garantiu, né? é, e garantiu também ao Jander Lira que fará um showzaço com tudo lá, né? com as franquetes, <laughs> com as franquetes, com. É, o Ceará, tá? E aí, eu, Mari, Juninho Ceará estaremos lá. Bocão falou que não gosta muito, mas pode ser que ele vai. É, para comer, para comer, né? Pode ser que ele não goste. Então, o Savoy com certeza estará lá, né? Estaremos todos lá, sim, com certeza, tá bom? É no Parque Chico Mendes, ali na Fernando Simon, sim, é, perto ali do shopping, Park Shopping em São Caetano do Sul. Tá bom? Então é isso seguinte. Ó, agora pequenos delitos. Aí, ó, Ceará, agora você pode, hein? Você que fica roubando carteira aí no, no trem, Ceará. Ó, graças à parceria entre o governo do Estado e a Prefeitura de Santo André, foi inaugurado na última quarta-feira a unidade de reintegração social, Ceará. O evento contou com a presença do prefeito, do secretário estadual da administração penitenciária, Lorival Gomes, da juíza criminal Milena Dias, do secretário municipal de Segurança, o Coronel Navarro, e de um monte de gente lá. Até de gente pra caramba lá. A implantação da unidade de reintegração social visa é, é, ter ali pessoas que cometem pequenos delitos, né? Tal qual aqui, né, o Juninho Ceará, né? Que vai lá, por exemplo, no Chinas Bar, eu estou sabendo, pessoal do Chinas Bar aí, que ele tá pegando aquele doce que fica em cima do balcão, escondido, né? Escondido. E aí, quando o pessoal do Chinas Bar vira as costas, ele pega um quibe. Né? Eu sabia que o Ceará gostava de pegar no kibe, mas não sabia que ele gostava tanto de kibe assim. Né? Então, Ceará, caso você for pego, você pode pedir, para ir para o a unidade de reintegração social, Você alega, viu Ceará? Viu Ceará? Ceará? Se alega que você é primário, né? Primário. Você já é incidente. Eu sei. Eu conheço a sua vida, filho da mãe. Você né? alega que, rei, é, rei -se, que é primário. É primário, entendeu? E aí você sai dessa numa boa. Ah, essa é boa. Essa aqui. Ó, oh, Bocão, vem aqui na outra. Vem aqui. vem aqui que eu vou fazer uma oração. Ai, meu pai do céu. O que fazer com esses go governantes e... e, e o que, que eu falo? Eu queria falar idiota, mas eu não posso. Ignorantes. Esses governantes que não têm a mínima sensibilidade. Me dê uma luz. Não, não vai cair a luz aqui. Então, é o seguinte, ó. Não, vê se você, vê, vê se você consegue acreditar nisso. Vem aqui, bocão. Vê se você consegue acreditar nisso. O plano regional de combate às enchentes vai começar no ABC. Vai começar. vai começar, Mário. Vai começar. Sabe quando? Dezembro. Não sei se o pessoal... em Bocão? Dezembro, dezembro, assim, tem Papai Noel, né? Papai Noel, aquele, com aquele saco vermelho grandão, né? Tem, tem também verão, verão, né? Verão cai um pouquinho de água, né? Cai um pouquinho de água. E verão traz aquele que o Datena mais gosta, que é a enchente. Né? É. E aí, os caras vão começar... A operação uh, anti-enchente em dezembro, bicho. Tivemos o um ano inteiro. Esse ano inteiro começou a chover agora. Né? Esses dias, agora, na primavera, começou a chover. Né? Começou a chover agora, brother. Começou a chover agora. Eles tiveram o um ano inteiro para fazer. Não, eles vão começar a bagaça em dezembro. E ainda, ó, ah, não, agora, agora eu vou ter um infarto. Agora eu vou ter um infarto. Eles estão chamando, ó, a primeira medida denominada Operação Verão está programada para começar dia 1 de dezembro no 7 municípios. É, antes de dar início aos trabalhos, as prefeituras planejam a remoção das famílias. Isso aqui é positivo, né? Tirar as famílias. Vamos ver, se, vamos ver, vamos ver. Ó, guarda isso aqui, tá, Mari? Guarda, você e o Vinícius guardam aqui, né? A ação dependerá do levantamento... A... Tem sempre o um mas, tem sempre o um mas, né? Ó, vão começar dia 1 de dezembro com ah, só, tirando as famílias, só que depende, né? Do levantamento do número de família maior não é verdade? Ó, não dá vontade de falar um baita palavrão, bicho, hein? Fala a verdade, bicho, fala a verdade. O cara pega, né? Se esforça para ser eleito. Tem voto pra caramba para falar uma merda dessa, ó. Ah, pelo amor de Deus. Vamos lá, Mari. Mandar um abraço aqui para meu amigo Marcolin Francesco. Para... Oi, ó, oh, Simone. Hã? Simone Cadengue. Acho que eu conheço essa pessoa. Simone, né? A Fátima, o Olivote, sempre conosco também. Obrigado a todos vocês, a Mari e Leone. Obrigado ao pessoal de São Paulo aí que acompanha. O Enzo Miller tá com a gente agora, né? O Enzo Miller Bortolato, todo o pessoal que sempre acompanha a gente. Muito obrigado a todos vocês aí, né? E às 5 da tarde tem a reapresentação desse programa. Aí, ó, o Bocão, faz rapidinho, ó. Põe o GC do Savoy aqui, ó. Marco Savoy, ó, igualzinho tá aí na tela, Marco Savoy é o meu Facebook, tá bom? Aí você pode mandar um recadinho lá também para o Savoy. Obrigado, gente! Bom final de semana a todos vocês. Fiquem com Deus. Boa festa nordestina. Boa festa da padroeira. Boa festa de teatro. Ah, também vai pro inferno. Tchau.